passado dia 22 de novembro, Pitões foi palco de uma série de atividades onde a cultura celta esteve em grande destaque. Palestras, rituais, música e a castanha assada para festejar o São Martinho Céltico. Uma iniciativa da Freguesia de Pitões, com a colaboração da Associação Despertar do Teu Sono e Oinaicos Bracaroi, ainda com o apoio do Ecomuseu de Barroso. Para Lúcia Jorge, esta iniciativa é o reencontro às origens. Vai de encontro às nossas origens, algo que se assemelha àquilo que nós já na prática praticamos, muitas das coisas, e quisemos, ao fim e ao cabo, dar a esta festa do Magusto algo que já vem das suas origens, foi recriar o Magusto celto, que foi a origem do atual Magusto, como hoje, um bocadinho diferente, se comemora, mas que tem no fundo as origens celtas. David Teixeira, em representação da autarquia, deixou o testemunho que teve a oportunidade de assistir e participar num ritual simples, mas bonito. Pitões das Júnias já nos habituou a explicar e a integrar todos os visitantes no sentido galaico que esses acontecimentos tinham na cultura celta. E, mais uma vez, a Festa do Fogo, a Festa do Magusto, teve aqui uma grande explicação pelo antropólogo, pelo Barbosa, que faz todo sentido que estes eventos sejam explicados aos nossos turistas. Felizmente tínhamos um número simpático de pessoas que vieram passar o fim de semana a esta aldeia. E é culminar o batismo celta e esta capacidade de entrar e fazer parte da família celta, este ritual bonito, simples, mas bonito que aqui os nossos irmãos galegos fizeram, penso que vieram dar um colorido diferente a este fim de tarde na aldeia de Pitões. O batismo celta, onde cada um escolhe o nome céltico a ser-lhe atribuído, foi o ponto alto da matiné, onde a participação dos presentes se fez sentir com grande entusiasmo. Um ritual de uma forma muito peculiar. Ponto alto, porque realmente foi a oportunidade de irmos buscar nomes antigos, usados pelos celtas, e que nós podíamos escolher, para além, o nome do batismo é-nos imposto. E nós hoje brincamos um bocado com esse ritual que tivemos a oportunidade de escolher o nosso nome e sermos batizados com ele. Houve um ritual de batismo com nomes recuperados da nomenclatura céltica galaica. O nosso amigo Paco Boluda, que é um estudioso do assunto, estudou muitas aras da época galaico-romana, onde apareciam nomes de galaicos, que faziam oferendas, bem aos deuses, bem por um familiar morto, faziam ofrendas para conseguir qualquer coisa. Então, recuperando todos os nomes que se pudo num número de aras importante, pois, os nomes, pois, foi-se que se batizou-se o pessoal, para que cada um pudesse ter um nome céltico para poder dar-lhes vida de outra vez. Evidentemente não vamos mudar os nossos nomes tradicionais, os nossos nomes que temos desde o batismo, não? Mas pelo menos ter memória deles é que um dia, algum dia, podem ser recuperados realmente por pessoas que se chamam assim. Esta aldeia de montanha está a assumir-se como a capital portuguesa, é a capital do concelho da Galécia, e este sábado apresenta um programa interessante de regresso à cultura celta. Este batismo foi o ponto alto da internização dos visitantes e dos habitantes de Pitões na cultura celta. Esta adoção de novos nomes, que são nomes simbólicos, ligados à natureza, ligados só a alguns animais, que irá terminar com o desfile, com o Magusto e com o festival celta, que já não é a primeira vez que se celebra e se festeja nesta aldeia. Pena o tempo não ajudar para que estas atividades pudessem ter uma expressão maior,
mas sobretudo o sentido da festa e esta ligação com a cultura celta e galega fazem toda a diferença daquilo que são as tradições também na nossa região. Os vizinhos do outro lado da fronteira e os lusos vindos de várias partes do país marcaram presença e a satisfação é generalizada. Para uns é uma estreia, para outros é mais uma visita das que se arrastam já há décadas. Uma festa preciosa, a verdade que a mim encantou-me. Não é a primeira vez que venho, não, se vi mais vezes a festa. Mas temos pensado volver cada ano. Já levamos a pulseirinha encarnada para volver cada ano. Muito bonita, a verdade. Que, a verdade que a equipe todos organizam as festas sempre muito bonitas. Sabem organizar-se, está bem. Gosto de Pitões das Unidas. Moito, moito. Veño a Fairandainas, veño as festas, vimos de paseo. A verdade que é um pueblo muito bonito. Único. Já há 35 anos por Pitões. Primeira vez que vim cá, vim da Portela do Homem, pela Serra, durante 2 dias para chegar aqui. E nisto não tinha paralelos. Era só tojo e bosta de vaca e muitas moscas. Eram tempos complicados e difíceis aqui na vida da aldeia. É uma aldeia de serra e é uma aldeia singular. Pitões já há décadas que é objeto de estudo antropológico e da sociologia rural. Faz parte de uma referência de uma comunidade rural de montanha. Tem as suas singularidades, tem uma cultura de ruralidade que é interessante estudar em muitos aspectos. Não só sociais, religiosos, mas também da gestão da própria comunidade, que se está a desaparecer um pouco. Eu vou ver todos os anos, sabe se me bautizam todos os anos, eu vou me chamar a partir de agora com o nome celta, chama-se Ávia. E vai regressar? Sim, por suposto, sempre. Adoro o pão de aqui, o pão de Pitões. O pão, a comida, a carne e a gente, sobretudo a gente, muito amável. Que sei muito boa gente, encontro-me aqui feliz, encanta-me vir. Venho do lado da fronteira galega, apesar de ser do Porto, tenho uma casa aqui no concelho de Entrimo, na Serra, e calcorreio isto a pé e tudo que sejam eventos que tenham interesse de convivialidade, venho porque há muito de interessante para se ver aqui, ou seja, há que ser observador participante nos rituais conviviais que aqui existem, porque há todo um ciclo completo ao longo do ano de um tempo natural que funciona aqui. E daí o lado interessante que é necessário ter a percepção disso. E aqui os companheiros da Galiza, que costumam andar por aqui, conhecem isso, não é? E portanto no campo académico Pitões faz parte de um local onde se pode conhecer e aprender e haver preservar, digamos, tradições de uma chamada coletividade rural que não continuam vivas. Cada vez menos, porque há menos pessoas, as pessoas emigraram, saíram, voltaram com novas ideias, cercaram as suas propriedades e deixaram de fazer os trabalhos comunitários que antes eram interessantes aqui. Era a floresta, eram os prados, eram os caminhos, era a água, era o forno coletivo, era o gado, e depois também vincularam com isso a religiosidade católica oficial a toda uma vida rural que eles necessitam para proteger o gado, para proteger as pessoas, para a prosperidade da aldeia. E os companheiros da Galiza, como andam muito ligados ao celtismo, interessam-se por isto. Há muita coisa de interessante aqui. Ir a uma família, muitas vezes, é ir descobrir uma quantidade de histórias, de tradições de oralidade e de uma matrimonialidade que existe, que ainda funciona. Primeira vez que viemos. Qual é a impressão? É giro, uma festa diferente, gostamos bastante. A taberna é fantástica, a festa também é extremamente divertida, ritual novo e toda a gente gostou. Viemos de grupo, vínhamos fazer uma caminhada, o tempo não deixou, então acabamos por ficar para a festa. São quantos? 8. Já combinamos, pelo menos para o ano que cá estaremos na mesma festa, mas vamos tentar vir antes ainda, aproveitar o tempo para ver a região. O que é que
A comida é fantástica. Os mentores desta atividade mostraram-se cautelosos em relação ao presente e entusiasmados no futuro para rever um ou outro ponto de vista. José Barbosa abordou vários temas na sua intervenção, nomeadamente... Qual é a origem do Magusto, a origem celta, como aconteceu durante a Idade Média, para que os diferentes papas cristianizassem certas tradições célticas, e para que nós agora queiramos recuperá-la do ponto de vista festivo. Também queremos recuperar uma forma de ritualismo, de ritual, acreditando que de alguma forma deveu ser algo parecido a isto que estamos vendo hoje. Se há algo que pode não ser, pois tentaremos corrigir-lo no futuro, porque também estamos estudando a ver como são as coisas. Também suponho que com o tempo melhoraremos muito mais na feição da festa, e contamos com a ajuda da Junta de Freguesia para anos próximos pois, pôr as mudanças necessárias para que isto seja algo atrativo para todo o mundo. Llevamos já bastante tempo trabalhando nisto, é um pouco de fazer uma recuperação das tradições celtas, tanto na Galiza como no norte de Portugal, que mais ou menos vem sendo a mesma coisa, temos as mesmas tradições, os mesmos costumes e tudo. Então, o que é o Magusto, uma tradição já muito estendida, já muito anterga, buscar-lhe um pouco as raízes, e então, pois, tentar acoplar o Magusto mais moderno com o ancestral. Não? Então, por isso, fizemos o disco solar, que a queima do disco solar vai ser um pouco o adeus ao brau, que vem o inverno, e depois, bueno, de cantar, de bailar, e então ir todos os anos incrementando um pouco o que é a festa, fazer da festa também uma coisa amena, não? Que seja atrativa para a gente, para que a gente se venha desde fora, e bueno, se encontre aqui com algo, pois, com uma surpresa, não? E todos os anos vamos tentar incrementar um pouco o que são as atividades. Esta não foi um pouco a primeira vez que fizemos isto, um pouco em plan a ver que passa, não? Tal vez que tenha muito éxito, tal vez que aqui o ambiente que há é muito bom. Então todos os anos vamos ir incrementando. Incluso queremos fazer aqui em Pitoes um pouco ir celebrando o que é o calendário celta. O Samhain, depois ao chegar a primavera, que as festas dos maios, depois a festa de Lugo em agosto. Então ir completando esse calendário pues, para que, digamos que a gente que já chega hasta aqui, hasta Pitoes das Xuñas, bueno, pues, pode ter uma série de festas, de atividades, onde, aparte de participar, aprende. Com o cair da noite, os ritmos foram outros e associou-se a esta iniciativa o Celti Rock, que já vai na sua 11ª edição. Tem todo o sentido de ser feito cá por uma questão da vivência que tem a terra e do espírito que tem a terra, não só por ter um grupo de gaiteiros que agora está a retomar a atividade noutra vertente, mas também pela presença desta questão fronteiriça de terra com os galegos. Estamos na 11ª edição, inicialmente aconteceu em Monte Alegre, depois passou por Vilar de Perdizes, neste momento está em Pitões. Já é a terceira vez que é realizado aqui em Pitões. Pitões é uma terra do concelho que é muito peculiar, tem, em termos de arquitetura, ainda está bastante conservada, portanto dá sempre a criar o melhor ambiente ao festival. Depois também as pessoas daqui também são bastante receptivas ao evento e portanto achámos que era uma boa ideia realizá-lo aqui. Gostava de agradecer à Junta de Freguesia e à Associação Fiadeira de Pitões pela receptividade que sempre tiveram no evento e a toda a população de Pitões das Júnias que sempre nos acolheu. A continuidade do Magusto céltico está garantida, como nos confirmou a Presidente da Freguesia de Pitões, Lúcia Jorge. Por seu lado, António Cascais realça a importância que este tipo de atividades têm, ora para o comércio local, ora para a população. Tivemos no passado fim de semana a caminhada do São Gonçalo com os nossos amigos galegos, tivemos aqui o convívio também aqui neste largo, hoje tivemos o Magusto Celta e temos agora o Festival Celta e Rock. E vamos desenvolvendo atividades em colaboração, porque não é protagonismo da A, B ou C, mas é a colaboração das entidades locais com o povo. E tentar que o povo se envolva também naquilo que se vai fazendo, porque todos ficam a ganhar, quer
quer aqueles que têm a vertente de restauração, de alojamento, quer mesmo o próprio povo pela convivência e pela partilha de histórias e de, com aqueles que visitam a terra. Sim, é para continuar, este ano é o ano zero, digamos, e vamos continuar porque é algo que nos distingue e, que pode, e é uma iniciativa diferente, mas que vai recriar as nossas e de encontrar as nossas origens. O Magusto regressa em 2015 com mais novidades, atividades, castanhas e o tão agradável som de uma gaita de fones.